E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Pessoal, vou gravar um vídeo para vocês aqui. Eu espero que vocês gostem. Curta e compartilhe para nós. E se inscreve no meu canal também, viu, pessoal? Tô precisando da sua força lá. Bora que bora lá, pessoal. Vou gravar um vídeo para vocês. Acabei de fazer aqui, pessoal, uma limpeza no galinheiro. Aqui tá os pintinhos, pessoal, olha. Estão bem cuidados. Olha o pai deles aí, ó. Olha aí as galinhas bem cuidadas. Estão comendo folha de banana aqui, ó. Um verdinho para elas. Elas gostam muito, pessoal. Elas estavam lá na frente. Aí agora eu prendi elas aqui, já tá tarde. E aqui estão elas, ó. Não param de comer. Gostam muito de comer aqui esse caldo da banana. Isso é muito bom para elas, viu, pessoal? Ainda que muitos dizem que isso aqui não é vermífugo natural, é um vermífugo natural, pessoal. As minhas galinhas estão bem cuidadas, olha aí, ó. Para diarreia, para fungo. Estão tudo bem cuidado, pessoal. Acabei de jogar um milhinho aqui para elas, ó. Pessoal, eu fui buscar o galinho cerama lá na casa do meu pastor, mas ele não tá lá, ele viajou. Mas eu tô indo buscar lá amanhã. Eu vou fazer um vídeo para vocês. Vou colocar ele aqui, ó. Por enquanto, até fazer um viveirinho maior aí para ele, né? Mas olha aqui as galinhas, que beleza que tá. Olha lá os pintinhos. Olha lá. Eles estão bem, bem saudáveis. E eu dou ração para eles de crescimento, pessoal. Uma ração que tem vitamina, né? Tá aqui nessa caixinha aqui, pessoal. Eu montei para eles, só eles comem, né? Olha aí, eu ponho isso aqui e coloquei essa caixa. Olha lá, a comidinha deles. Essa aqui é a vitamina deles, pessoal. Aí eu ponho essa caixa aqui e tem essa fresta aqui, ó. Pra eles entrarem. Aí eu ponho este piso. Olha lá, se chover não molha, né? Olha, aqui estão elas, ó. Olha aí. Tudo bem cuidadinha. Olha os pintinhos. Olha a folhinha da banana. Ali tá o puleiro onde eles dormem. Aqui tá o... Olha, eu fiz um, dois, três ninhos pra elas botarem. Mas olha aqui onde elas gostam de botar. Que eu fiz outro ninho também. Olha lá um ovinho lá. Já botaram lá. Mas eu vou deixar isso aí. Olha aí, pessoal. Olha como elas gostam. Estão bem saudáveis os pintinhos aqui, ó. Essas franguinhas aqui é de outro galo que eu tinha. Eu troquei nesse daqui, né? Esse índio. É porque esse índio aqui tem aquela franga que tá comendo ali, ó. Essa franga bonita aqui, ó. É uma franga índia. E aqueles filhotinhos lá, os pintinhos, são dessa galinha que tá comendo aqui, da índia. Com o galo. Vamos ver o resultado que vai dar os franguinhos. Acredito que vai dar os franguinhos muito bom. De raça, né? Porque eles são de raça puro. E eles são filhos de raça pura. Desse galo que é raça pura, índio. E ela, né? Ela é uma índia pura mesmo. Então vai dar uns franguinhos bonitos. Olha ali. E eles estão bem saudáveis. Olha aqui as galinhas como é que tá. Elas comem as folhas de banana. Então elas gostam demais, ó. Olha aí. A hora que chegar o galinho cerama lá, eu vou mostrar pra vocês, né? Tá com tempo de chuva, vai chover, eu acho. Aqui na minha cidade, pessoal. Aqui secou o pezinho de chuchu, ó. Mas tá brotando de novo. Olha a brotinha. Tá brotando.
Aqui tem um pezinho de mexerica. Tem um pé de capim-santo. Eu vou plantar lá na frente. Mas é isso aí, pessoal. Desde já, olha aí como gostam. Gostam demais. Isso porque elas estavam na frente, comendo mato, folha de banana. Aí prende, olha. É um espaço muito bom aqui, pessoal. Um espaço bom. Quando chove, ela tem um coberto para elas aí certinha. Um cobertinho. Aguinha fresca. Aí, ó. Aguinha aqui, ó. Fresquinha. Lá veio o bebedor delas. Tá bem lavadinho. Faz bichinha comer. Aquela galinha ali, eu tô achando que não é bom pra ela na panela. Ela falou de botar, já faz uns 2 meses já, não bota mais. Então, ela já tá com uns 3 quilos e pouco. Nós vamos comer ela, pessoal. Delícia, né? Quando eu for fazer ela, eu vou mostrar pra vocês aí. Mas olha aí. Passando pra mostrar pra vocês as minhas galinhas. Como é que elas estão. Eu não vou deixar chocar mais agora, pessoal. Tem, agora vai ficar muita, né? Só de franguinho pequenininho ali, pintinho aqui, ó. Tem 7. Com mais 3 pequenas, 10. Com mais uma ali, 11. Com mais 1, 2, 3, 4, 5, 11, 16. Aí é demais, né? Então a gente tem que comer também. Aí eu vou comer essa aqui primeira. Ela já é uma galinha meio velha, já parou de botar. Mas nós vamos comer ela. Ela não tá botando. Essa aqui tá botando. Aquela ali tá botando. Essa aqui tá botando ovo azul. E aquela ainda não tá botando. Mas daí nós comemos ela, né, pessoal? Bora lá, pessoal. Um abraço para todos meus inscritos. Que Deus abençoe todos vocês. E para aqueles que vão assistir esse vídeo e vão se inscrever, Deus abençoe você também. Deus abençoe a todos vocês.